Esse gatinho também resolveu ser. Logo hoje que eu saí com o meu namorado pra fazer uma média com ele na balada. Nossa. Vai, eu quero saber o que você fez. Porque eu comi seu batom. Eu não acredito que você comeu meu batom. Porque é de comer. Ele não é de comer. É de passar. É de passar. Eu passei.